Quero agradecer aqui o Fábio Gentil por ter dado auxílio pra gente. Chegou na boa hora, todo mundo tava precisando, porque as vendas não tão boas, mas graças a Deus caiu nesse momento agora, né? Todo mundo tá feliz. Quero agradecer o Paulo, nosso secretário Vinícius e o Fábio Gentil. Muito obrigada. Uma boa tarde. Venho agradecer, viu? Prefeito Vavientio, doutor Vinícius, que eles prometeram o auxílio pra gente, ele cumpriu com sua palavra, veio na hora certa, viu? É uma ajuda boa aqui pra gente aqui no shopping, quem tá passando aqui um momentozinho, mas a gente vai vencer e veio na hora certa. E aí eu vou botar um pouquinho de mercadoria agora pro final do ano. Valeu, obrigado aí, um abraço. Foi muito bom e agradeço ao Fábio Gentil aí pelo nosso auxílio que ele prometeu e cumpriu. E aí, tudo certo para nós aí. Agradeço muito a você, Fábio. E meu voto é Fábio Vê que a Gentil. gente, né, recebeu aqui o auxílio prometido, né, pelo prefeito, ou seja, uma ajuda boa, né, numa época de difícil para todo mundo. O comércio realmente no Brasil, a economia está caminhando, né, então numa hora dessa um auxílio vem em boa hora. Então nós queremos aqui deixar aqui o nosso agradecimento, né, ao prefeito, né, palavra cumprida, e nós aqui trabalhando, e esse auxílio realmente vem em boa hora.